E aí pessoal, se não a internet ficar caindo ou não chega em alguma parte da sua casa, a solução é adquirir um repetidor igual a esses aqui, ó, bem nova. Mas é só plugar na tomada e já está funcionando? Pois é, neste vídeo vou te mostrar passo a passo como fazer essa configuração. Com o repetidor plugado na tomada, vamos aguardar ele estabilizar as luzes ali. E aí, na sequência, a gente vai lá no nosso roteador. A gente está com o nosso roteador aqui, um roteador TP-Link, que está em cima de um aparelho da Sky. E a gente pressionou lá o botão WPS, que fica atrás do aparelho. Vai aparecer aquela setinha ali. Ó. Feito isso, tu vai voltar no teu repetidor e pressionar o botão WPS ali. E aquela luz vai começar a piscar. Vamos aguardar a luz parar de piscar. Assim que ela parar, já está configurado o teu repetidor. Pronto para uso. Pode posicionar ele em outro local se quiser. Vai estar funcionando. Bem simples, pressionando apenas dois botões.